Vou fazer esse vídeo aqui agora, explicando. Tava adiando, não queria fazer, papai, vou fazer não. Agora eu faço. Fala, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Inclusive, ontem, um inscrito falou assim, faz mais vídeo da Amarok. Gente, a Amarok, apesar de eu ter convívio com ela praticamente todo dia, mas ela é do meu pai. E até o momento, essa Amarok, até o momento não, graças a Deus, essa Amarok não tem dado muitos problemas. Ela deu um, que eu vou te falar nesse vídeo. Então, assim, eu vou ficar gravando o quê? Até o momento, nós resolvemos uma parte, fiz o remap, mostrei pra vocês, né? Fiz o remap, coloquei o Protect Plug e assim, não tem mais conteúdo pra mim ficar falando da Amarok aqui. Ela tá boa, arrumadinha, ajeitada e é isso. Mas ela deu um problema. Eu vou falar pra vocês nesse vídeo o que foi. E eu não sei se foi sorte ou se foi azar, mas ela deu um problema e graças a Deus que estávamos já com o Protect Plug instalado. Só de eu falar isso, vocês já devem imaginar o que foi, né? A Amarok estourou a bomba de alta. Se liga nesses vídeos aí que eu fiz no momento que aconteceu e enviei para a oficina mecânica. Ceará, eu tirei ela do meio da estrada e só puxei ela, parei num acostamento da farmácia aqui, ó. O trem fumaçou, velho, vazou diesel aqui pra todo lado, ó. Inclusive tá vazando no chão, velho, ó. Aí. E tá fumaçando, ó. Vazou, olha, na avenida todinha aqui, ó. Ela deu pau lá atrás um pouco, né? Aí pra tirar ela da pista, procurei aqui o estacionamento aqui da farmácia pra estacionar. Olha o tanto de óleo que ela vazou aí, ó. Olha aqui no chão também. Aí. O que acontece? Vou contar a história. Nós saímos daqui de Redenção para ir até Goiânia, lá na Ciatec, que é o cara que a gente confia de mexer no carro, né? Que o cara é especialista em Amarok, o Ceará. E aí o que aconteceu? A gente foi, andou a viagem todinha, 1.200 km. A gente foi numa sexta. Chegamos lá, eles não trabalham no sábado, então chegamos lá sexta à noite. Fomos para Jataí, no Goiás, rodamos mais 400 km. Voltamos mais 400 km para Goiânia. E aí na segunda-feira a gente deixou a caminhonete lá para fazer o Protect Plug e para fazer o remap. Beleza. Quando saiu a caminhonete na segunda-feira, depois desse negócio que eles fizeram, não fiz revisão nela, não fiz troca de óleo, ainda não, porque ainda estava na validade. Quando a gente saiu com essa caminhonete, a gente deu umas voltas, achou muito bom. Vocês viram no vídeo passado que eu falei que dessa vez a gente fez o remap de potência nela, aumentou potência, e aí beleza. Com esse negócio, com a potência a mais, a gente gostou, a gente achou bom. Porra, a caminhonete tá potente, a caminhonete tá boa, aumentou 50 cavalos, um aumento de potência significativo. Aí o que acontece? Eu dei uma volta para experimentar, dei uma volta nela, arrufando ela. Aí minha irmã deu uma volta, meu pai, que é o dono da caminhonete, deu uma volta. Aí beleza, andamos ao sair da oficina e fomos para casa. No caso lá, a casa da minha irmã. Chegamos, paramos ela no prédio, tudinho. Tava ali, era já umas, acho que 8 da noite. Meu cunhado chegou e falou assim, vamos dar uma volta na caminhonete, que eu quero ver essa diferença de potência, porque a gente falou pra ele que era muito bom e tal. Ele falou, eu quero dar uma volta. Eu falei, então vamos, hein. Aí pegamos a caminhonete e fomos dar uma volta. E ele pegou e deu uma arrufada nela também. Só que nessa arrufada, a bomba de alta explodiu. Ai, Jesus. Tal da Amarok. Só que o que acontece? Eu vou falando. Bomba de alta, o problema não é só de Amarok.
Bomba de alta com esse diesel horrível que nós estamos tendo aí, com 12, 13% de biodiesel nele, tá arrebentando com bomba de alta aí, não é só da Amarok não, é de todas as caminhonetes. Rapaz, e deu a infeliz coincidência de no mesmo dia que instalou o Protect Plug, eu não sei se foi infeliz coincidência ou se foi uma coincidência muito boa, né? Bem nisso daí, eu acho que foi, vamos pensar pro lado bom, né? Pro lado positivo. Bem no dia que instalou, a caminhonete estragou a bomba de alta. Eu vou deixar os vídeos aqui pra você ver, que é os vídeos que eu mandei lá pro Ceará, bem no dia. Mandei pra ele. Ceará, eu tirei ela do meio da estrada e só puxei ela, parei num acostamento da farmácia aqui, ó. O trem fumaçou, velho, vazou diesel aqui pra todo lado, ó. Inclusive tá vazando no chão, velho, ó. Aí. E tá fumaçando, ó. Vazou, olha, na avenida todinha aqui, ó. Ela deu pau lá atrás um pouco, né? Aí pra tirar ela da pista, procurei aqui o estacionamento aqui da farmácia pra estacionar. Olha o tanto de óleo que ela vazou aí, ó. Olha aqui no chão também. Aí. E aí vocês viram, o primeiro vídeo, a primeira coisa que aconteceu foi o seguinte, eu vou demonstrar para vocês mais ou menos aqui com um barulho, sonoridade bocal, o que foi que aconteceu. Não tem, algumas pessoas talvez já viveu isso, não tem quando você estraga a direção hidráulica do carro, aí quando estraga, ela faz um barulhinho, tipo um gemido assim, aí a bomba de direção estraga, né? E aí a direção fica dura. O começo foi isso. Quando a gente pisou o pé, meu cunhado foi esticar, o trem... Aí eu falei, uai, tem um trem errado. Aí ela perdeu força e logo em seguida estourou. Ela não estourou assim, pum! Não, ela estourou, fez tá! Aí pegou e começou a fazer esse barulho do vídeo aí. Foi isso a história. E aí, o que aconteceu? Ela jogou limalha para todo lado, limalha de ferro, de alumínio, sei lá o que era aquilo. Ela jogou limalha para todo lado, inclusive a mangueirinha, no primeiro vídeo que a gente mostra aí, a mangueira ainda tá ligada lá, né? Aí a gente não sabia o que era, a caminhonete ainda funcionando, a gente estava no meio da avenida lá de Goiânia, numa via quádrupla assim, ó, tinha 4 vias, nós estávamos bem no meio. Aí eu falei pro meu cunhado, a gente tem que tirar ela daqui, como é que deixa a caminhonete no meio da avenida? Falei, toca o pau aí, roda e até achar um lugar pra gente sair fora. Aí a gente rodou assim uns, sei lá, uns 100 metros, até achar o estacionamento de uma Drogazil, que é o do vídeo aí. Nesses 100 metros, a mangueira que liga lá do Protect Plug pra bomba de alta, a mangueira soltou, porque esquentou tanto, né? Ele rodou fundido, né? A gente estava rodando com ele fundido, a bomba fundida. Então a mangueira esquentou, dilatou e soltou. A hora que a mangueira soltou, começou a vazar diesel para todo lado. Cara, foi uma anarquia. Começou a vazar diesel para todo lado. Vazou limalha de ferro que saiu da bomba de alta estourada. Ele vazou, grudou no capu assim, as limalhas de ferro. No capu fechado, né? Por dentro assim. Ele melecou de limalha de ferro tudo por cima ali do motor. Não, foi uma zona. E aí, gente, por conta do Protect Plug, não deu nada nas flautas nem no bico. Ele funcionou perfeitamente. Então as flautas e o bico ficou protegida. Paramos a caminhonete no estacionamento, ficou lá à noite. E aí no outro dia acionamos um guincho e levamos o guincho, a caminhonete lá para Ceatec de novo. Né? Aí chegamos lá, o Ceará explicou pra gente o que aconteceu. E aí a gente pegou e beleza. Uma bomba de alta nova, né? Gastamos aí quase 5 mil reais só com a bomba de alta nova. Aí que eu te falo, aí o trem, eu não sei se o trem é infeliz ou é feliz, porque infeliz porque estragou, mas feliz porque já estava com Protect Plug, porque se ela tivesse estragado sem o Protect, aí gastaria aí uns 20 mil fácil, porque aí ia trocar bico, limpeza de sistema, descer tanque,
Nossa, nem imagino. Mas com o Protect Plug, estragou a bomba, ficou só na bomba, trocou a bomba. E é isso. Então, o que acontece? Não sei explicar direito o que aconteceu, mas foi isso. Quando nós estávamos indo para Goiânia, eu escutei um barulhinho. Eu não sei se esse barulhinho pode ter sido da bomba de alta, porque eu e meu pai, desde sempre, como a gente gosta muito de carro, a gente é ligado nos barulhos, principalmente no nosso carro, né? A gente é ligado no barulho. Quando eu vou viajar, eu nem gosto de colocar som. E ele é do mesmo jeito, a gente gosta de ouvir o barulho do carro. Porque qualquer coisa que alterar, dá tempo de você desligar o carro, dá tempo de você ir para um acostamento, alguma coisa assim. E aí quando eu estava indo, eu escutei um barulhinho tipo esse da bomba, tipo esse da bomba de alta estragado, só que bem baixinho. Aí no vídeo que eu mostrei pra vocês, como a bomba estava estourada, ela faz o barulho bem alto, né? E viajando, eu escutei um barulhinho bem parecido com esse, mas foi bem baixinho. Tá bem baixinho mesmo. Aí eu olhei assim, andando, falei, pai, você tá escutando esse barulho? Eu lembro disso como se fosse hoje. Isso indo pra Goiânia. Não tinha instalado Protect, nada. Não tinha feito nada. E eu escutando esse barulho, sabe? Aí meu pai, não é nada não. Pode tocar o barco aí. Esse barulhinho, não tô escutando não. Falei, então tá bom. Aí nós foi embora. Só que quem tá dirigindo normalmente percebe mais, né? E aí eu peguei ouvindo aquele barulhinho. Só que assim, a caminhonete não acendeu nada, continuou rodando, nada. E a gente foi pra Jataí, voltou, tudo normal. E quando a gente instalou o Protect Plug, que a gente fez o remap, que a gente foi dar uma rufada nela, aí a bomba estourou. Eu imagino que a bomba já estava prestes a estourar e pela nossa felicidade, nós colocamos o Protect e aí quando a gente apertou ela, que a gente pisou o pé nela, aí a bomba de alta estourou. Eu imagino que foi isso. A bomba tava para estragar e nesse meio tempo aí da gente andando, testando a caminhonete, pisando o pé nela, fuleirando e tal, nesse meio tempo aí ela terminou de estragar. Graças a Deus que foi lá dentro de Goiânia, graças a Deus que tinha guincho, porque a gente é assim, a gente vai num dia, terminou a oficina, no outro dia nós vem embora. Se a gente tivesse vindo embora, não, vou falar um pouco antes, se meu cunhado não tivesse andado na caminhonete, né, e dado aquela pisada nela, talvez a gente teria ficado no prego na estrada. E ficar no prego na estrada, meus amigos, é triste, ó. Aí o telefone não pega direito, aí é foda. E eu imagino que assim, o prego ia dar bem na hora da gente fazer uma ultrapassagem, alguma coisa assim. Então, graças a Deus que deu lá dentro de Goiânia, né, ajeitou lá mesmo, já encostamos a caminhonete, chamou um guincho, levou para arrumar, rapidinho ficou pronta, trocou a bomba de alta. A gente levou a caminhonete, chegou lá 8 da manhã, a gente foi cedo para lá e acho que até parece que eles me informaram que até as 2 horas estava pronto já. Só que aí foi fazer testes, né, foi organizar e tudo. E aí trocou essa bomba de alta. E é isso. Então a caminhonete está no momento remapeada, com um Protect instalado, né? Graças a Deus protegeu mesmo. E uma bomba de alta nova. Então a caminhonete está zerada. Não tem o que estragar, porque nosso principal medo é a bomba de alta. Por isso que a gente instalou o Protect. A bomba de alta da Amarok, o grande problema dela é esse. Quando ela estoura, ela manda limalha pro sistema todo. E o Protect não deixa. Então é isso. É isso. A última atualização da Amarok foi essa. Então, galera do canal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa comentário, curtida e tal. Manda para aquele seu amigo que adora Amarok. Gente, meu pai ama a Amarok, ama. Eu não sei o que, eu não posso fazer nada. E realmente, gente, não é por nada não, mas a caminhonete é boa demais, cara.